Boa noite, senhoras e senhores. Câmara dos Vereadores de Araçatuba, Estado de São Paulo, é a 40ª sessão ordinária do dia 9 de dezembro de 1996. Solicito ao secretário Mário Bardegan para que proceda a chamada nominal dos senhores vereadores. Aimoré Chiquito Ortega, presente. Antônio Carneiro da Silveira, ausente. Arlindo Mariano de Araújo Filho, presente. Bonifácio Campané, ausente. Clemente Cavazana, presente. Eduardo Pinheiro Lois, ausente. Hélio Correia, ausente. Joaquim Pereira de Castilho, ausente. José Américo do Nascimento, presente. Lucas Barbosa da Silva Filho, presente. Luiz Antônio Boato, ausente. Mário Marnegan, presente. Lili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza, presente. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata, presente. Teucli Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores presentes, senhor presidente. Solicito ao vereador Pereira Doc para que assuma a primeira secretaria. Declaro sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos da 40ª sessão ordinária do 4º ano da 11ª legislatura da Câmara dos Vereadores de Araçatuba. E dê início em conformidade com a resolução número 1167, de 11 de abril de 1994, convidamos o vereador Mário Bardegan para proceder à leitura de um texto da Bíblia Sagrada. João 16, 26, 28. Naquele dia, pedireis em meu nome, e não vos digo que eu rogarei por vós ao Pai, pois o Pai mesmo vos ama, visto que vós me amastes, crestes que eu saí de Deus, saí do Pai e vim ao mundo outra vez. Havendo o número legal, passamos ao grande expediente. O expediente da presente sessão, em conformidade com o artigo 230, item e do regimento interno da Câmara, terá duração máxima de 30 minutos. Colocamos em conformidade com o artigo 147-A do regimento interno em votação a ata da sessão anterior, que estará à disposição dos senhores vereadores até o final do grande expediente, sendo que não havendo nenhuma manifestação contrária, ela será considerada aprovada. Solicitamos ao senhor secretário que marque o tempo para que o expediente da sessão encerre-se exatamente dentro de 30 minutos. Solicito ao secretário Adoc, o Pereira, que proceda à leitura das correspondências recebidas do Executivo. 40ª sessão ordinária, 9 de dezembro de 1996, correspondência do Executivo. Ofício número 001-00-7601-96, resposta ao ofício número P-2377-96, indicando recursos no valor de R$ 200 mil. Solicito a leitura das correspondências recebidas como respostas de matéria aprovada pelo Legislativo. Passo Municipal, presidente Aguilho Neves, 5 de dezembro de 1996. Senhor presidente, a fim que possamos efetuar nosso estudo relativamente à matéria, rogamos a excelência de evolução do projeto de lei de nossa autoria, enviado à sinceridade através do ofício número 001-245, ofício 007-7495-96, que revoga a lei número 72, de 11 de abril de 1950. Na certeza de contar com a sua usual atenção e vossa excelência, renovando protesto e consideração, para isso firmamos atenciosamente o doutor Domingos Martins Adolfato, prefeito municipal. Passo Municipal, presidente Tancredo Neves, 4 de dezembro de 1996, senhor presidente, atendendo ao parecer da assessoria jurídica da Igreja Casa de Leis, processo número 459-96, projeto de lei número 270-96, enviado a esta prefeitura através de ofício desta presidência, ofício número 312-96, remetemos à excelidade a documentação solicitada. Limitamos a esta providência, renovamos protesto de estima e apreço, subscrevemos atenciosamente o doutor Domingos Martins Adolfato, prefeito municipal. Leitura das correspondências recebidas como respostas em matéria aprovada pelo Legislativo foi já lido pelo vereador Pereira. Solicitamos a leitura na íntegra de documentos diversos.
46ª Ordinária, correspondente Silvestre. Informativo hoje da Câmara, edição número 5.785, de 22/11/96. Veto não tem? Proceda agora a leitura dos projetos de lei do Executivo. Passo municipal, presidente Adriano Neves, 3 de dezembro de 1996, senhor presidente. Estamos submetendo a apreciação desta colega da Câmara o incluso projeto de lei que visa alterar a linha perimetral urbana da sede do município de Araçatuba, com a inclusão de uma área de 2.090.35 km². Vale afirmar que essa alteração é necessária e urgente, o qual possibilitará a urbanização da área e seu parcelamento em lotes, tudo em conformidade com a Lei Federal número 67.066/79. É incorporada ao perímetro urbano a área por onde se encontra instalado o empreendimento de financiamento o Distrito Industrial Alexandre Biagi. O perímetro urbano com essa alteração passa para 2.090.35 km². Preciso salientar que essa mudança não traz nenhuma despesa para o município, pois toda a infraestrutura deverá ser feita de acordo com a legislação vigente pelos próprios proprietários do empreendimento. Por essas razões, diante da necessidade de acompanhar juridicamente o crescimento físico da cidade, estamos certos em contar com a atenção dos nobres para dessa. E agradeço a Câmara com o presente projeto de lei, dada a relevância da matéria, solicitando o regime de urgência na sua apreciação, com fundamento do artigo 42 da Lei Orgânica do Município. Atenciosamente, doutor Domingos Martins Adolfato, prefeito municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Passo municipal, presidente da Câmara, 3 de dezembro de 1996, senhor presidente. O Judô Clube de Araçatuba mora inscrito CC sob o número 43.765.866/00010, desenvolvendo um trabalho eminentemente social, promovendo o ensino judô para aproximadamente 200 crianças carentes, conforme o projeto piloto existente realizado juntamente com a Secretaria de Educação, de Esporte e Recreação nas dependências do Senfinca e do Jardim TV. Para que haja continuidade do referido projeto no ano vindouro, que prevê a participação de 1.000 atletas no fim de primeiro semestre de 1997, será necessária a criação de espaço físico condizente. Daí a razão de se construir o Centro de Treinamento Intensivo Judô pleiteado pelo Judô Clube Araçatuba More, conforme expediente anexo, visando atendimento de pretensão sobre, determinamos a elaboração de matéria, incluso o qual submetemos a apreciação dos senhores vereadores, regando a aprovação. Vale ressaltar, por oportuno, que o projeto piloto desenvolvido pelo Judô Clube de Araçatuba More, em parcerias com a Secretaria de Educação, de Esporte e Recreação, visa a lei da administração das técnicas dessa arte marcial, a retirar de crianças carentes de ruas e da cidade, dando educação, disciplina, atributos primordiais com formação de qualquer jovem, e certamente lhe garantirá ascendência futura que nos estudos com atividades profissionais, todos sabemos que a prática do esporte das crianças, sendo que a mais carente, é tido como medida solidar, uma vez estando a criança ociosa, maior facilidade terá para conhecer o desprezível mundo das drogas, da criminalidade e o que será fatal para o seu insucesso, tornando-se uma pessoa discriminada. Com esse pequeno relato, procuramos demonstrar a importância do projeto piloto desenvolvido pelo Judô Clube de Araçatuba More, que com todo o respaldo dessa administração municipal, certamente contará com a quiescência dessa doutora edilidade, culminando com a aprovação do projeto de lei em apenso que desafeta a parte de área das terras de classe de bens de uso comum do povo, frente ao Jardim Petit Trianon, situado entre as ruas Mauro César Santana e professor José Herculano de Araújo Ordini e Agenor Zanoni, transferindo-se de classes bem dominiais, autorizando a concessão de direito real a uso ao Judô Clube de Araçatuba More, destinado exclusivamente à construção de um centro de treinamento intensivo de judô para crianças carentes. Por fim, solicitamos que a presente matéria seja apreciada dentro da urgência possível, sem um embargo de 45 dias que enfocamos com o suporte do artigo 42 da Lei Orgânica do Município de Araçatuba. Mas seja no ano, protesto, estima e apreço, firmamos atenciosamente, doutor Domingos Martins Adolfato, prefeito municipal. Nós consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Passo municipal, presidente Neves, 5 de dezembro de 1996, senhor presidente.
a Igreja Messiânica Mundial do Brasil, Fundação Mukiti Okada, o proprietário de uma área de terra oriunda de permuta com o município de Araçatuba, localizada na Rua do Vico, confluência com a Rua Livre. Esse local pretende desenvolver atividades filantrópicas e sociais. No entanto, a área não possui suficiente para atender a sua necessidade e desejo do município um complemento da referida área. Tendo em vista a natureza dos serviços a serem prestados pela entidade, entendemos por bem solicitar a autorização dessa Igreja Câmara para conceder-lhe por 20 anos uma área de 501,07 metros contígua de outra já de propriedade da igreja para que nelas possam desenvolver as suas atividades sociais. Dada a relevância de matéria, solicitamos o regime de urgência na sua apreciação, com fundamento no artigo 42 da Lei Orgânica do Município. Atenciosamente, Dr. Domingos Martins Andorfato, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Passo Municipal, apresenta a Gandave, 5 de dezembro de 1996, senhor presidente. A Sociedade Amigos do Bairro Palmeira, Planalto, Presidente e Boa Vista, não possui centro comunitário e nenhum outro local para desenvolver os serviços sociais a que se destina. Como sabem, as Sociedades Amigos do Bairro têm prestado grande auxílio ao município, atuando na área assistencial e na formação profissional dos números dos membros da comunidade. De fato, de grande alívio do poder público contar com os seus serviços, com o apoio que recebe de todos os moradores na conquista e melhoramento para o bairro. Por essa razão, não vemos óbice em outorgar concessão de direito real de uso sobre a área de terra especificada ao projeto anexo à Sociedade Amigos do Bairro Palmeira, Planalto, Presidente e Boa Vista, para que nele sejam desenvolvidas suas atividades sociais e filantrópicas com a construção de um salão comunitário. Por essas razões, estamos submetendo a apreciação dessa Igreja Câmara o incluso do projeto que desafeta a área de terra da classe de bens e de uso como do povo, transferir-se à classe de bens e autoriza a sua concessão à Sociedade de Amigos do Bairro Palmeiras, Planalto, Presidente Boa Vista. Dada a relevância da matéria, solicitamos de regime de urgência na sua apreciação, com fundamento do artigo 42 da Lei Orgânica do Município. Atenciosamente, Dr. Domingos Martins Andorfato, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Passo Municipal, apresenta a Candeve, 5 de dezembro de 1996, senhor presidente. É público notório a carência habitacional no município de Araçatuba. A cooperativa habitacional de Araçatuba, Coata, tem interesse de colaborar com a diminuição de um déficit habitacional existente que ultrapassa a 15 mil moradias. A referida empresa pleiteou ao município uma área de terra para construção de moradias de interesse social destinadas a famílias de baixa renda mediante financiamento. Assim, com o objetivo de atender a pretensão da Coata, determinamos a elaboração de um projeto de lei em apenso, o qual submetemos a apreciação desta realidade que desafeta a área de terra de classe de bens de uso comum do povo, parte no sistema de recreio do Jardim Panema, situada na rua Álvares Azevedo, esquina com a rua Radames Baldo Bartoluto, transferindo-se à classe de bens do Minha, autoriza a doação cooperativa habitacional de Araçatuba Coata, destinada à construção de moradia de interesse social. Dada a relevância da matéria, temos certeza que os senhores vereadores que se aquecerão inteiramente a ela aprovando. Por fim, solicitamos que o presente projeto de lei seja apreciado dentro da maior urgência possível, sem o embargo do prazo de 45 dias, conforme faculta o artigo 42 da Lei Orgânica do Município de Araçatuba. Atenciosamente, Dr. Domingos Martins Andorfato, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário, se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Passo Municipal, apresenta a Candeve, 5 de dezembro de 1996, senhor presidente. Com a advento da Lei Municipal número 4.941, de 4 de dezembro de 1996, alterou o dispositivo da Lei número 2.913/88, tendo em vista que a referida lei, em certo ponto, encontra-se defasada. A referida alteração, no entanto, não alcançou o seu objetivo, merece a nova reformulação para atender às necessidades sociais do momento. Assim, estão submetendo um projeto de lei que visa alterar o artigo 2º da Lei número 2.913/88 e revogar a Lei de número 4.941/96, de forma a melhorar a aplicação da norma reguladora do parcelamento do solo do município de Araçatuba. Trata-se matéria urgente e inadiável, para a qual solicitamos regime de urgência com fundamento no artigo 42 da Lei Orgânica do Município. No ensejo, renovamos a Vossa Excelência, os demais pares dessa Igreja Câmara, o nosso protesto de estima e apreço. Firmamos atenciosamente, Dr. Domingos Martins Andorfato, Prefeito Municipal.
Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Passo municipal, presidente Aguil Neves, 5 de dezembro de 1996, senhor presidente. A Universidade Aberta à Sociedade e a UNA, criada como entidade autárquica pela Lei Municipal número 4.470/95, alterada pela Lei Complementar número 037/96, já se encontra instalada e dando os primeiros passos visando atingir os seus objetivos. Como se sabe, a UNA tem personalidade própria, estrutura administrativa e recursos próprios para a execução de seu serviço. Por essa razão, a ela entendemos que perfeitamente cabível a disposição da Lei Municipal número 4.308/94, que dispõe sobre o regime de adiantamento do que se trata o artigo 68 da Lei Federal número 4.320/64. Assim, estamos submetendo a apreciação dessa igreja Câmara dos Vereadores, o incluso no projeto de lei, que dispõe sobre a aplicação da Lei Municipal número 4.308, de 18 de outubro de 1994, à Universidade Aberta à Especialidade UNA, por se tratar de matéria relevante. Com suporte do artigo 42 da Lei Orgânica do Município, solicitamos regime de urgência sobre a sessão. Atenciosamente, Dr. Domingos Martins Adolfato, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito a leitura dos projetos de lei do Legislativo. Projeto de lei. Proíbe a realização de rodeios, touradas ou eventos similares. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica proibido, no âmbito deste município, a realização de rodeios, touradas ou eventos similares que envolvam o maltrato, crueldade de animais. Parágrafo único. Executa-se o dispositivo desse artigo a exposição de animais. Artigo a exposição de animais, provas hípicas, utilização de animais ou procissões religiosas, desfiles cívicos ou militares. Artigo 2º. O descumprimento do disposto na presente lei acarretará ao infrator a imposição de multa no valor de 200 unidades fiscais de referência ao FIR. Parágrafo único. A multa prevista será aplicada em dobro em caso de incidência. Artigo 3º. As despesas com a execução dessa lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias aumentadas, se necessário. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Revogar disposições em contrário. Sala Sessões, 9 de dezembro de 1996. Luiz Antônio Boato, vereador, PT. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Estabelece acréscimos moratórios e incidentes nos tributos pagos após o vencimento. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Dos tributos devidos à Fazenda Municipal a que não forem pagos até a data do vencimento, ficarão sujeitos à multa de mora de 10% e a juros de mora calculados por sua vez por mês ou fração. Artigo 1º. A multa de mora está reduzida nas seguintes conformidades. A. 2% se o atraso ao pagamento for superior a 15 dias. B. 5% se o atraso nos pagamentos exceder de 15 dias e não for superior a 30 dias. Parágrafo 2º. Se o termo final para o pagamento recair no dia não útil, o recolhimento deverá ser efetuado no dia útil imediatamente posterior. Parágrafo 3º. A multa incidirá a partir do primeiro dia após o vencimento do débito e os juros a partir do primeiro dia do mês subsequente. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogar disposições em contrário. Sala Sessões, 9 de dezembro de 1996. Luiz Antônio Boato, vereador, PT. O presente requerimento está em discussão. Ninguém querendo se manifestar, está em votação. Os que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Projeto de lei. Institui o Fundo de Desenvolvimento Municipal da Outra Providência. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. 1. Das finalidades e diretrizes gerais. Artigo 1º.
fica instituído o Fundo de Desenvolvimento Municipal destinado à aplicação de recursos que terá em suas fontes constituída no artigo 6º desta lei, tendo por objetivo o desenvolvimento econômico e social do próprio município, mediante execução de programas de financiamento aos setores produtivos em consonância com para o Plano de Desenvolvimento Municipal. Artigo 2º. O Plano de Desenvolvimento Municipal será elaborado com a finalidade de... Primeiro, diagnosticar a potencialidade do município. 2. Definir prioridade e necessidade da população. 3. Estabelecer procedimentos e flagrar ações indispensáveis no desenvolvimento autossustentado da comunidade segundo suas potencialidades. Artigo 3º. Respeitadas as disposições do Plano de Desenvolvimento Municipal, serão observadas as seguintes diretrizes na formulação do programa de financiamento. Primeiro, concessão de financiamento exclusivamente aos setores produtivos do município. Segundo, tratamento preferencial das atividades produtivas de micro e pequenos empreendimentos municipais e de uso intensivo às matérias-primas mão de obras locais e as quais produzam, beneficiam e comercializam alimentos básicos para o consumo da população. Terceiro, conjunção de crédito e assistência técnica especificada a cada projeto. Artigo 30. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação. Revogar disposições em contrário, sala de sessões, 9 de dezembro de 1996, Luiz Antônio Boato, vereador PT. Consultamos o plenário dos projetos anteriores do vereador Luiz Antônio Boato, que proíbe a realização de rodeios, touradas ou eventos similares. O projeto de lei que estabelece acréscimos moratórios incidentes nos tributos pagos após o seu vencimento. E, por fim, o projeto de lei que institui o Fundo de Desenvolvimento Municipal e da outras providências. Consultamos o plenário se considera os três projetos de lei objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei. Declara utilidade pública o Grêmio de Recreativo Escola de Samba Acadêmicos do Samba. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica declarado de utilidade pública o Grêmio Recreativo Escola de Samba Acadêmicos do Santana. Entidade sem fim lucrativo com sede e foro nesse município de Araçatuba, Estado de São Paulo. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Revogada disposições em contrário. Sala de sessões, 9 de dezembro de 96. Lucas Barbosa da Silva Filho, vereador PMDB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto de lei objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Projeto de decreto legislativo. Denomina José Mazzarioli a Rua 9, localizada no Jardim São Rafael. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica denominada José Mazzarioli a Rua 9, localizada no Jardim São Rafael. Artigo 2º. Esse decreto legislativo entrará em vigor na data de sua publicação. Sala Sessões, 12 de novembro de 96. Hélio Correia, vereador PFL. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina Genaro Francino a praça projetada entre as ruas Mário Crespan, Oswaldo de Andrade e Graça Aranha em frente para a Avenida Café Filho do Jardim Caraí. A Câmara dos Vereadores em Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica denominada Genaro Francino a praça projetada entre as ruas Mário Crespan, Oswaldo de Andrade e Graça Aranha com a frente para a Avenida Café Filho no Jardim Caraí. Artigo 2º. Esse decreto legislativo entrará em vigor na data da sua publicação. Sala de sessões, 9 de dezembro de 96. Hélio Correia, vereador PFL. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo denomina José Feliciano Pereira, a Rua 8, localizada na Chácara Arco-Íris. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica denominada José Feliciano Pereira, a Rua 8, localizada na Chácara Arco-Íris. Artigo 2º. Esse decreto legislativo entrará em vigor na data da publicação. Sala Sessões, 9 de dezembro de 1996. Joaquim Pereira de Castilho, vereador PFL. Consultamos o plenário se considera o projeto
objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo. Denomina-os Júlio Cerato, a atual Rua 10, localizada no Jardim São Rafael. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica denominada Júlio Cerato, atual Rua 10, localizada no Jardim São Rafael. Artigo 2º, esse decreto legislativo entrará em vigor na data de publicação, sala sessões, 9 de dezembro de 1996, Luiz Antônio Boato, vereador PT. Consultamos o plenário se considera presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo. Denomina Leonardo Mazarim a praça projetada entre as ruas Líbero Badaró, Kinosuke, Ogata e Argentina, no Jardim Caraí. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta. Artigo 1º. Fica denominada Leonardo Mazarim a praça projetada entre as ruas Líbero Badaró e Kinosuke, Ogata e Argentina, no Jardim Caraí. Artigo 2º, esse decreto legislativo entrará em vigor na data de publicação. Sala Sessões, 9 de dezembro de 96, Luiz Antônio Boato, vereador PT. Consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Projeto. Projeto de decreto legislativo. Denomina Antônio Ribeiro de Araújo, atual Rua 5, situado no Jardim São Rafael. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica denominado Antônio Ribeiro de Araújo, atual Rua 5, situado no Jardim São Rafael. Artigo 2º, esse decreto legislativo entrará em vigor na data de promulgação. Sala Sessões, 6 de dezembro de 1996, Tadami Calmata, vereador PTB. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito o vereador Pereira que proceda à leitura dos requerimentos diversos. Requerimento, senhor presidente. Considerando o forte odor exalado pela Lagoa de Tratamento Daia, situado no bairro Chácara Arco-Íris, considerando que este mau cheiro atinge não somente os moradores do citado bairro, mas também das imediações, causando-lhe revolta e indignação, considerando que a referida lagoa transformou-se em um hospedeiro de insetos, elevando sobremaneira o risco de transmissão de doença, considerando que esses problemas, pela que a gravidade, foram motivo de um abaixo assinado dos moradores do bairro Chácara Arco-Íris, considerando finalmente que é de dever do município zelar pela saúde e o bem-estar de sua população, requeremos ouvir o plenário da sua regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal, solicitando que nos informe dentro do prazo legal o seguinte: 1º, é possível efetuar a limpeza periódica da lagoa de tratamento Daia, situada no bairro Chácaras Arco-Íris. 2º, em caso negativo, por quê? 3º, em caso positivo, por que esta limpeza não vem sendo realizada? 4º, há projetos em estudo visando a solução definitiva desse problema? 5º, em caso positivo, quais são esses projetos? Sala Sessões, 9 de dezembro de 96, José Américo do Nascimento, vereador PTB. O vereador José Américo do Nascimento. O presente requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador José Américo do Nascimento, do PTB. Senhor presidente, senhores vereadores, nós estamos à frente de um requerimento. 10 minutos, só que 6h31 tem que parar. Tá bom. Povo presente também aqui das entidades, nosso muito boa noite. Nós estamos rápido porque o tempo hoje é escasso. E eu solicito, senhor presidente, que gostaria de ouvir o verde aí dessa matéria nossa, para que o pessoal tivesse ciência do nosso trabalho. Tratamento em uma lagoa localizada nas chácaras Arco-Íris, onde são depositados dejetos provenientes das próprias chácaras e dos bairros São José, Mão Divina e Conjunto Habitacional Ezequiel Barbosa, está provocando revolta nos moradores devido ao forte mau cheiro que exala no local. Segundo os moradores, o descaso do Departamento de Água e Esgoto de Araçatuba, Daia, em relação ao problema é total. E o forte odor já chegou a provocar doenças em crianças que moram nas chácaras. Aqui nós estamos enfrentando o mau cheiro da lagoa aqui, que não tem tratamento. E à noite, quando o vento vem de lá, esse mau cheiro vai muito longe, que a gente não suporta mais. Porque até as crianças fazendo mal para as crianças, e a gente talvez está almoçando, jantando, já tem que parar de comer, porque não suporta mais o mau cheiro. Então acho que a gente tem que tomar providência disso. Como a gente chamou vocês para filmar, né? Então, para ver se
se tem, se tem uma solução para isso. Há quanto tempo que vocês estão enfrentando esse problema aqui na chácara? Ah, já uns 2, 3 anos. Vocês já buscaram ajuda da administração? É, a gente falou com a administração, mas disse que tinha que plantar eucalipto para resolver o problema. Aí plantaram os eucaliptos, mas só que não foi cuidado. Porque o mato tomou conta de tudo e acabou morrendo tudo. Alguns pés tem lá, mas até hoje ninguém tomou providência disso aí. E foi jogado todo, está jogando todas as coisas lá do São José, do Palmeiras, que é do Curtume, todas as indústrias estão jogando tudo ali agora. O grave problema levou os moradores das chácaras a elaborarem um abaixo-assinato com cerca de 180 assinaturas, que será entregue pelo vereador José Américo do Nascimento ao prefeito Domingos Martinho Andorfato, solicitando medidas imediatas para acabar com o mau cheiro do local. É, conforme foi ouvido várias pessoas agora há pouco, nós pretendemos, através desse abaixo-assinado, com quase 200 assinaturas, nós pretendemos levar ao seu prefeito municipal, a ele, inclusive até tirar cópia, porque tem o prefeito que está quase na hora da saída dele, tirar cópia para, se for o caso também, levar depois para a senhora prefeita, a dona Germina Venturola, e a presença do presidente do DAIA para que tome a providência. Veja bem, aqui uma época, o pessoal me reclamaram, e nós fizemos um requerimento pela Câmara, mas fomos ver o mau cheiro, era do Curtume. E a gente até acionou a CETESB, veio aí, andou até notificando a pessoa na época, e foi sanado. Agora, esse aí é um órgão do município, é um órgão do DAIA. É necessário tomar uma providência com urgência. Porque estou sabendo de crianças que já foram até a Santa Casa sentindo vômito, com mal. E é proveniente disso aqui. Então eu acho que nós vamos tentar tomar como vereador uma medida no sentido para ver se há um tratamento adequado para evitar essa situação. Ou jogar essa lagoa mais para baixo, qualquer serviço teria que ser feito. O senhor acredita que ainda dê tempo da atual administração do prefeito Domingos Martinho Andorfato fazer esse trabalho? Eu acho que fazer o trabalho que é necessário, talvez não haja tempo. Mas pelo menos para melhorar, amenizar um pouco, colocar um cal, alguma coisa, um tratamento que seja para eliminar esse problema, que eu não conheço bem, mas eu acho que tem alguma química que possa eliminar um pouco esse trabalho, esse mau cheiro. Eu não estou sozinha nesse projeto. Quem está me ajudando é o senhor José Américo do Nascimento. E ele disse que em primeira mão a gente poderia fazer um abaixo-assinado. Então eu mandei aí pelo bairro, que aqui mora bastante gente, e eu fiz um abaixo-assinado, e a lista que eu tenho aqui em mãos, ela tem 180 assinaturas. Vou até mostrar aqui. Tem várias, porque é um problema gravíssimo que nós temos aqui no bairro. Essas assinaturas são de famílias que moram aqui no bairro? Todas são de pessoas, familiares que moram aqui dentro. São muitas famílias. E o que vocês pretendem com esse abaixo-assinado? Agora nós já terminamos, temos 180 assinaturas. Eu vou juntamente com o seu Zé Américo, nós vamos para o gabinete do prefeito, nós vamos tentar resolver esse problema, passar para ele, levar, que é um documento, né, que nós temos, né, que é o documento das pessoas. Nós vamos entregar isso para ele e pedir para ele que ele tome uma providência, que venha, né, que esse problema aí é do DAIA, então nós queremos que o DAIA ou algum representante venha aí para fazer o tratamento dessa água. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo discutir, em votação, os que foram favoráveis para o ministro, como estão, aprovado. Requerimento, senhor presidente, requeremos ouvir do plenário de forma instrumental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que, no prazo legal, informe o seguinte. Primeiro, é possível construir um redutor de velocidade na Rua dos Fundadores, na proximidade da Rua Manuel Carvalho Santana. Segundo, em caso negativo, porque sai das sessões, 9/1996, Luiz Antônio Boato, vereador PT. O presente requerimento está em discussão, ninguém querendo discutir. Em votação, os que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Encerramos o tempo regimental, passamos à ordem do dia. Pela ordem, senhor presidente. Antes de passarmos para a ordem do dia, eu gostaria de solicitar ao senhor presidente que requerendo verbalmente, dois requerimentos de pesar. Araçatuba hoje, por volta das
5 horas da manhã, perdeu Carlos Fernando Frascá, cirurgião dentista, pessoa esportista em Araçatuba, esposo de Eda Frascá, pessoa que foi secretária em Araçatuba. E por volta das 15 horas da tarde, perdemos o empresário Antônio da Silva, o Toninho do Batuque, no qual eu gostaria que esta casa vez, Vossa Excelência, um minuto de silêncio em homenagem a essas duas importantes pessoas de Araçatuba. Consultamos o plenário, então, em um minuto de silêncio. Ordem do dia. É a segunda discussão do projeto de lei número 289/96, de autoria do Executivo Municipal. Estima a receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o exercício de 97. O projeto já foi aprovado em primeira discussão com emendas. Durante a 37ª sessão ordinária realizada no dia 18 de novembro de 1996. A Comissão de Finanças exara parecer favorável às emendas apresentadas ao projeto em seu segundo turno. Solicitamos ao senhor secretário que proceda a leitura das referidas emendas protocoladas sob o número 01 a 85, bem como, à medida em que for lida cada emenda, que se proceda a leitura do respectivo parecer da Comissão de Finanças. Folha 1, vereador Antônio Carneiro da Silveira. Oh, eu gostaria... Pois não, prossigo, senhor. Emenda número 1, vereador Antônio Carneiro da Silveira, no inciso 1º do artigo 4º do projeto de lei número 289/96, onde se lê 15%, leia-se 10%, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 2, vereador Antônio Carneiro da Silveira, no inciso 2º do artigo 4º do projeto de lei número 289/96, onde se lê 25%, leia-se 15%, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 3, vereador Antônio Carneiro da Silveira, da nova redação, inciso 3º do artigo 4º do projeto de lei número 289/96, que estime receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o exercício de 1997, que passa a ser o seguinte: 3. Abrir por decreto creches aumentares até o limite das receitas e fundos perdidos e fundos especiais decorrentes de repasse do governo estaduais, federais e da receita do Fundo Social. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 4, vereador Antônio Carneiro da Silveira. Acrescente-se Sociedade Amigo do Bairro Jardim América e a Lagoa das Flores, R$ 5.000. Suprima-se outros serviços e encargos, R$ 5.000, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 5, vereador Antônio Carneiro da Silveira. Acrescente-se GRES, União da Zona Norte, R$ 5.000. Suprima-se construção, extensão de redes de energia, R$ 5.000, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 6, vereador Antônio Edivaldo Costa. Acrescenta-se Paróquia Santo Antônio de Pádua, R$ 10.000. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$ 10.000. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 7, vereador Antônio Edivaldo Costa. Acrescenta-se creche Santa Clara de Assis, R$ 10.000. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$ 10.000. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 8, vereador Antônio Edivaldo Costa. Acrescenta-se pessoal civil, R$ 350.000.
suprima-se pavimentação de vias e continuação, R$300 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 9, vereador Edivaldo Costa, acrescente-se pessoa civil, R$351 mil. Suprima-se construção galeria canal, R$351 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 10, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se obrigações patronais, R$38 mil. Suprima-se outros serviços em cargo, R$38 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 11, vereador Edivaldo Costa, acrescente-se Mitra Diocesana de Araçatuba, R$100 mil. Suprima-se sistema de tratamento de lixo, R$100 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 12, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Centro Comunitário Sagrado Coração de Jesus, R$10 mil. Suprima-se sistema de tratamento de lixo, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 13, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se subvenção ao Instituto Médico Legal IML, R$30 mil. Suprima-se o sistema de tratamento de lixo, R$30 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 14, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se albergue noturno Bom Jesus da Lapa, R$10 mil. Suprima-se sistema de tratamento de lixo, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 15, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Casa de Recuperação das Vidas de Ata, R$30 mil. Suprima-se sistema de tratamento de lixo, R$30 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 16, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se reforma da cadeia pública de Araçatuba, R$30 mil. Suprima-se ampliação, reforma de propriedade, propriação pública, R$30 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 17, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Delegacia Regional de Polícia e Informatização, R$20 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Associação Cultural Afro-Brasileira, R$10 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 19, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Sociedade de Amigos do Bairro Vicente Grosso, R$10 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 20, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Sociedade de Amigos do bairro Clóvis Picoloto, R$10 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Folhas 21, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescente-se Sociedade Amigos do bairro Antônio Pagan, R$10 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 22, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescenta Sindicato da Polícia Civil de Araçatuba e Região, Simbol, R$36 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$36 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 23, vereador Antônio Edivaldo Costa, acrescenta-se Paróquia Nossa Senhora de Fátima, bairro José Passarela e José Saran, R$20 mil. Suprima-se Avenida 2 de Dezembro, continuação, R$20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 24, vereadores Antônio Edivaldo Costa, Hélio Correia e Valério Cambuí, acrescente-se Associação Esportiva Araçatuba, R$200 mil. Suprima-se Avenida Pompeu Café Filho, continuação, parecer favorável da Comissão de Finanças, R$200 mil. Emenda 25, vereador Clemente Cafazana, acrescente-se Associação Protetora de Animais, APA, R$12 mil. Suprima-se outros serviços em cargos, R$12 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 26, vereador Clemente Cavazana, acrescente-se concurso nacional Cidade de Araçatuba, piano, canto e música de câmara, R$15 mil. Suprima-se outros serviços em cargos, R$15 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 27, vereador Hélio Correia, acrescente-se paróquia Nossa Senhora de Fátima do bairro José Passarela e José Saran, R$30 mil. Suprima-se recapeamento, recuperação, pavimentação real, Prodear,
30 mil, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 28, vereador Hélio Correia, acrescente-se Academia Aracidubense de Letras, 18 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 18 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Folhas 29, vereador Hélio Correia, acrescente-se Asilo Abrigo Ismael, 20 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 30, vereador Hélio Correia, acrescenta-se Instituto para Cegos Santa Lucia, 5 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 31, vereador Hélio Correia, acrescenta-se Escola de Samba Virado do Sol, 10 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 32, vereador Hélio Correia, acrescente-se Grêmios Recreativos Escola de Samba Os Caprichosos, 10 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 33, vereador Hélio Correia, acrescente-se Grêmio Recreativo União da Zona Norte, 10 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 34, vereador Hélio Correia, acrescente-se Esporte Clube TV, 10 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 35, vereador Hélio Correia, acrescente-se Liga-se ao Futuro Menor de Araçatuba, Lixmar, 10 mil reais. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 36, vereador Hélio Correia, acrescente Industrial Esporte Clube, 10 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 37, vereador Hélio Correia, acrescente Grêmio Esportivo Hilda Mandarino, 5 mil. Suprima-se Iluminação Pública Consumo, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 38, vereador Hélio Correia, acrescente Centro Espírito Esperança e Caridade, 15 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 15 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 39, vereador Joaquim Pereira de Castilho, acrescente-se Asilo São Vicente de Paulo, 50 mil. Suprima-se equipamento e material permanente, 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 40, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se Clube de Rodeios de Araçatuba, 20 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 41, vereador José Américo do Nascimento, acrescente Sociedade Amigos do Bairro TV, Primavera e São Sebastião, 5 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 42, vereador José Américo do Nascimento, acrescente Centro Espírita, Discípulo de Jesus, 5 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 43, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se pavimentação do conjunto habitacional Hilda Mandarino, 50 mil. Suprima-se pavimentação de vias públicas, 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 44, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se pavimentação do bairro São José, 50 mil. Suprima-se pavimentação de vias públicas, 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 45, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se construção de um campo de futebol no conjunto habitacional Hilda Mandarino, 10 mil. Suprima-se ampliação e reforma de propriedade pública, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 46, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se construção de calçadas na creche do Jardim TV, 5 mil. Suprima-se ampliação, reforma da propriedade pública, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 47, vereador José Américo do Nascimento, acrescente construção de calçadas ou significa do Jardim TV, 5 mil. Suprima-se ampliação, reforma da propriedade pública, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 48, vereador José Américo do Nascimento, acrescente construção de palcos nas praças públicas, 5 mil. Suprima-se ampliação e reforma da propriedade pública, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 49, vereador José Américo do Nascimento, acrescente construção de centro lazer da Sociedade e Amigos do Bairro TV, Primavera e São Sebastião,
20 mil. Suprima-se ampliação e reforma da propriedade pública, 20 mil. Parecer favorável à Comissão de Finanças. Emenda número 50. Vereador José Américo do Nascimento. Acrescente Centro de Tradições Nordestinas de Araçatuba, 20 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 20 mil. Parecer favorável à Comissão de Finanças. Emenda número 51. Vereador José Américo do Nascimento. Acrescente-se construção de galerias na a Rua Judite Macharré, 20 mil reais. Suprima-se ampliação, reforma da propriedade pública, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 52. Vereador José Américo do Nascimento. Acrescente construção do PAS no conjunto habitacional Ilda Mandarino, 20 mil reais. Suprima-se ampliação, reforma da propriedade pública, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 53, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se pavimentação do bairro Alvorada, 20 mil. Suprima-se pavimentação de via pública, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 54, vereador José Américo do Nascimento, acrescente-se pavimentação do bairro Mão Divina, 15 mil. Suprima-se pavimentação de vias públicas, 15 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 55, vereador José Américo do Nascimento. Acrescente-se pavimentação do conjunto habitacional Ezequiel Barbosa, 15 mil. Suprima-se pavimentação de vias públicas, 15 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 56, vereador José Américo do Nascimento. Acrescente-se iluminação pública da Avenida Marucci. 8 mil reais. Suprima-se a eliminação de avenidas, 8 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 57. Vereador José Américo do Nascimento. Acrescente-se Instituto Bíblico de Evangelização de Araçatuba do bairro Vila Alba, 5 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 58, vereador Luiz Antônio Boato, no anexo 2, despesa órgão 13, Secretaria de Habitação, Assistência Social e Unidade Orçamentária 13.2, Divisão Administrativa Assistência Social, Subunidade 13.205, Fundo Municipal Habitação Excepcional Social, do Projeto de Lei 289, Valancei, onde se lê 313201. 15-81-4862-003, outros serviços, encargos, convênios, 2 milhões. Leia-se 31-32-1-15-81-4823, serviços, encargos e convênios, quadros, 2 milhões. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 59, vereador Luiz Antônio Boato. No anexo 2, despesa, órgão 13 da Secretaria de Habitação Social, Unidade Orçamentária 3.2, Divisão da Administração, Assistência Social, Subunidade 13.206, Fundo MDM de Criança, Adolescente, Projeto de Lei 289/96, onde se lê 32.31.01.158.483.2.109, convênios, 200 mil reais, leia-se 32.31.01.1581.483.21.109, convênios com dica 880 mil. Suprima-se manutenção, serviços e encargos gerais, 680 mil reais. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 60, vereador Mário Mardegan, acrescente-se à Associação dos Eficientes Físicos Araçatuba, 47 mil reais. Suprima-se outros serviços e encargos, 47 mil reais. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 61, vereador Mário Mardegan, acrescente-se à Sociedade Amigos do Brasil, 10 mil. Suprima-se pavimentação de vias e continuação, 10 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 68, vereador Pedro Martinez Souza, acrescente-se programa Criança Futuro, 30 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 30 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 63, vereador Tadami Kawata, acrescente-se Associação dos Pais Autistas de Araçatuba, 12 mil. Suprima-se iluminação de avenidas, 12 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 64, vereador Tadami Kawata, acrescente Legião da Boa Vontade, 20 mil. Suprima-se iluminação de avenidas, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 65, vereador Tadami Kawata, acrescente Associação dos Pais e Amigos Excepcionais, a Pai, 50 mil. Suprima-se iluminação de avenidas, 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 66, vereador Tadami Kawata, acrescente-se construção do segundo ponto-socorro municipal, 50 mil. Suprima-se construção de galeria e canal,
50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 67, vereador Tadami Kawata. Acrescentes construção de uma unidade básica de saúde, UBS, nos bairros Guarabara e Pedro Perry. 50 mil. Suprima-se a construção de galeria e canal. 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 68, vereador Tadami Kawata. Acrescentes iluminação da rua Honório de Oliveira Camargo, 20 mil. Suprima-se a construção de galeria e canal, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 69, vereador Tadami Kawata. Acrescente construção de uma unidade básica de saúde UBS nos bairros José Passarela e José Sarã, 50 mil. Suprima-se construção de galeria e canal, 50 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 70, vereador Tadami Kawata. Acrescente o CAD, Centro de Assistência Odontológica Excepcionais, 20 mil. Suprima-se pavimentação de vias, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 71, vereador Tadami Kawata. Acrescente ampliação de aniversários de EBEIS, 100 mil reais. Suprima-se construção e reforma de EBEIS, 100 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 72, vereador Tadami Kawata. Acrescente aquisição de veículo Kombi, 20 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 20 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 73, vereador Valério Cambuí. Acrescente Internacional Futebol Clube, 6 mil. Acrescente iluminação pública consumo, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 74, vereador Valério Cambuí. Acrescente Esporte Clube Dona Amélia, 6 mil. Suprima seus serviços e encargos, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 75, vereador Valério Cambuí. Acrescente São Bento Futebol Clube, 6 mil. A suprema seu serviço, os encargos, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 76, vereador Valério Cambuí. Acrescente Centro Nossa Senhora Aparecida Caboclo da Paz, 6 mil. Suprima sistema de tratamento de lixo, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 77, vereador Valério Cambuí. Acrescente Esporte Clube Primavera, 6 mil. Suprima seus serviços em cargo, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 78, vereador Valério Cambuí. Acrescente com criar Esporte Clube, 6 mil. Suprima-se iluminação pública consumo, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda 79, vereador Valério Cambuí. Acrescente Associação Recreativa Esportiva Roseli, 6 mil. Suprima-se outros serviços e cargos, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 80, vereador Valério Cambuí. Acrescente-se Associação Esportiva Pinheiro, 6 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 81, vereador Valério Cambuí. Acrescente-se Associação Atlética Bancário, 6 mil. Suprima-se outros serviços e encargos, 6 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 82, vereador Valério Cambuí. Acrescente construção da sede da Sociedade Amigos do Bairro Vicente Luiz Grosso, 5 mil. Suprima-se construção de galeria e canal, 5 mil. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 83, vereador Valério Cambuí. Acrescente construção da sede da Sociedade Amigos do Bairro Claudionor Cinti, 5 mil reais. Suprima-se construção de galerias, 5 mil, parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 84, vereador Valério Cambuí. Acrescente Centro Espírita de Umbanda Caboclo Birajara, Peito de Aço, 2 mil reais. Suprima-se outros serviços e encargos, 2 mil reais. Parecer favorável da Comissão de Finanças. Emenda número 85, vereadores Eduardo Piero Lóis, José Aberto do Nascimento, Lucas Barbosa da Silva Filho e Antônio Divaldo Costa. Acrescente, construção de um poço profundo com estação de resfriamento junto a ET Produtos Alimentícios Limitada, no valor de 200 mil reais. Suprima-se, construção de galeria canal, no valor de 200 mil reais. Parecer favorável da Comissão de Finanças. O projeto com as emendas está em discussão. Ninguém querendo discutir. Com a palavra, o vereador do PT, Luiz Antônio Boato. Tem até 15 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, representantes das diversas entidades filantrópicas de nossa cidade, senhores ouvintes que acompanham as transmissões pela Rádio Difusora de Araçatuba, senhoras e senhores, está em discussão
o orçamento do município para o ano que vem. E essa casa está parcialmente ocupada, com as suas galerias ocupadas. A exemplo da primeira discussão do orçamento, quando esta Câmara de Vereadores esteve totalmente lotada para a discussão do orçamento, que é a peça mais importante da política de uma cidade, de um estado ou de um país. E Araçatuba não tem tradição de discutir o orçamento. Lamentavelmente, a população desconhece a peça orçamentária, não porque ela é uma peça técnica e difícil de compreensão, mas porque não participa da discussão na Câmara de Vereadores quando acontece. E nós ouvimos muito falar do orçamento da União e ouvimos muito falar, vereador Mário, presidente, sobre os anões do orçamento federal. Quando se fala em orçamento federal, nós lembramos automaticamente do escândalo da CPI do orçamento e dos anões, que foram alguns, inclusive, caçados pelo crime de corrupção, utilizando as verbas do orçamento, destinando para entidades que muitas vezes não existiam, muitas vezes pertenciam às esposas dos parlamentares, autores das emendas aprovadas pelo plenário da Câmara Federal. Agora nós estamos presenciando uma outra denúncia, não mais dos anões do orçamento, mas dos gigantes do orçamento, porque uma referência à estatura daqueles deputados da primeira CPI do escândalo do orçamento, que eram todos baixinhos. E agora, o deputado do PTB, que é um grandão, e parece que os outros implicados no escândalo do orçamento são todos grandões. O que ocorre é que a gente precisa saber o que se passa. É preciso saber o que ocorre com o orçamento do município, com a receita dos tributos municipais, com aquilo que se arrecada suadamente do bolso do contribuinte da cidade de Araçatuba. É preciso saber o que se faz. E nós tivemos uma discussão privilegiada dessa vez. E eu gostaria que essa casa, principalmente meus colegas vereadores, que vão estar na próxima legislatura, reeleitos que foram pela vontade popular, mudasse o comportamento diante das finanças do município, para a moralidade pública, para a melhoria das condições de vida da população que está à beira da morte pelo sistema de saúde, pelo sucateamento dos serviços básicos da população, porque o dinheiro existe. O orçamento do município, 117 milhões de reais para o ano que vem, será gasto sem dúvida alguma. É preciso saber no quê. Então vamos saber o que, que os vereadores fizeram enquanto autoridades capazes de legislar em cima do orçamento, já que o orçamento vem do Executivo Municipal, por competência do Executivo, mas ele tem que ser apreciado e pode ser modificado. Vamos ver o que os vereadores modificam no orçamento. Nós tivemos R$ 1.022.000 destinado a diversas entidades, que nós vamos ver já já quem são essas entidades que receberam esta verba de R$ 1.022.000. Hoje, na segunda discussão do orçamento, mais R$ 1.026.000, quase o mesmo valor, totalizando aí mais de R$ 2 milhões destinado às entidades. Mas não são as entidades dos senhores que fazem parte desta galeria no plenário. E é preciso saber quem são essas entidades, então, que estão recebendo, porque o Conselho, porque a Lei Orgânica da Ciência Social mudou o critério de distribuição para as entidades. Porque a entidade que presta realmente serviço público e está à beira da falência, na necessidade realmente de manter as suas portas abertas e com a ameaça de fechar as portas porque as verbas não vêm, já foi resolvido com a verba que foi requerida, pedida pela senhora secretária Clarissa Norfato, da Promoção Social do município de Araçatuba, e devidamente atendida pelos vereadores, que fizeram muito bem em aprovar a emenda com critério, para que as entidades recebam as verbas públicas arrecadadas do imposto, mas com critério,
com critério. Agora, depois de dos 2 milhões destinados às entidades por esse critério sério, nós hoje estamos inclusive apresentando uma emenda, são só 2 emendas de nossa autoria. Uma que simplesmente corrige a letra da lei, ali onde vai a rubrica, para garantir que essa verba de 2 milhões de reais fique não para os convênios, mas para o CONFAS, para que as entidades recebam realmente esse dinheiro. Então, a nossa emenda simplesmente visa corrigir esse pequeno detalhe na lei. E a emenda do CONDICA, que não tinha sido contemplada, nós estamos apresentando a nossa segunda emenda para que o CONDICA receba os 880 mil, que é do seu orçamento, que ele requereu à Câmara. Então, a Câmara, aprovando hoje a nossa emenda, receberá os 880 mil previstos. Mas é preciso dizer quais são as outras entidades que passarão a contar com a benevolência de alguns vereadores dessa casa, e eu não vou citar para não desgastar os meus colegas vereadores que apresentaram emendas a entidades de cunho duvidoso. Só pelo nome, os senhores farão a avaliação necessária. Não é preciso dizer por dúvida nessas demais entidades. Algumas aqui provavelmente, aliás, com certeza, umas 3 ou 4 que eu conheço, existem, prestam verdadeiros serviços aqui, mas estarão atendidas por essas verbas que nós falamos, dos 2 milhões do CONFAS e por os 880 do CONDICA, não precisando de nenhuma outra emenda, porque sinto dizer aos senhores que as emendas que estão sendo apresentadas simplesmente constituem uma grande enganação, porque as emendas dos vereadores precisam realmente ser apresentadas com critério, como a do CONFAS, como a do CONDICA. Emenda sim, manipulação do orçamento não. Isso é que eu gostaria de pedir para os meus colegas vereadores que vão fazer parte da próxima legislatura, quando não estarei aqui, mas que gostaria muito de ver os destinos dessa casa de leis, da vida pública da cidade, dos homens públicos, da política da Satubense, tomando os verdadeiros caminhos que a população tanto almeja e quer. Mas olha as entidades que receberão verbas benevolentes fora dos critérios do CONFAS, fora dos critérios da Lei Orgânica da Assistência Social. A entidade chamada Assistência Social das Assembleias de Deus, não vou dizer o valor nem o autor da emenda. O Amor Exigente, Associação dos Representantes Comerciais, vai com dinheiro do IPTU, vai dinheiro do IPTU. Associação Recreativa dos Funcionários da Saúde, que ninguém pode frequentar o seu clube, mas vai dinheiro público para lá. Grupo da Terceira Idade, Sociedade Amigos do Brasil. O senhor deve estar pensando que deve se tratar de uma entidade de estrangeiros. Amigos do Brasil deve ser uma entidade internacional de estrangeiros amigos do Brasil. Não é. É uma entidade araçatubense. Pergunta a qualquer um que me responda, o que essa entidade faz? O que a Sociedade Amigos do Brasil faz para demonstrar a amizade que tem pelo Brasil, pelos brasileiros? Mas vai receber verba do orçamento do município de Araçatuba. Tá a Vida, a Ara, Cresce Santa Clara, União Espírita Comunidade Monte Sinai, centros comunitários diversos, clubes de futebol, quase todos, escolas de samba, quase todas, se não todas, uma inclusive inexistente. Centros espíritas, Vovó Cambina, Ogum Beira Mar, Peito de Aço, Caboclo da Paz, Caboclo Sete Flechas, estão recebendo verbas públicas, e isso é uma vergonha. É uma vergonha como é mandar dinheiro para a Igreja Evangélica, como mandar para a Mitra Diocesana, 100 mil reais para a Mitra Diocesana. Será que a Igreja Católica precisa desses 100 mil tirado das nossas crianças do Senfica? Tirado da saúde, do pronto-socorro municipal, que está lá pela hora da morte e está cheio de gente morrendo? Morrendo de infecção hospitalar contraída no pronto-socorro municipal? Por falta de asepsia, por falta de medicamento?
estão morrendo nos hospitais da Santa Casa de Misericórdia, ocupando leito por infecção hospitalar adquirida lá. Será que a Mitra Diocesana precisa disso? Será que a vovó Gambina precisa disso? Será que a paróquia Santo Antônio de Araçatuba precisa de um dinheirinho público? Será que a gente precisa socorrer o Padre Charles com dinheiro do IPTU? Será? A ABB, Associação do Banco do Brasil. Do Banco do Brasil. Imagina o povo araçatubense emprestando dinheiro para o Banco do Brasil. Estamos fazendo isso via IPTU. O carnê do IPTU está aí, a pessoa paga no banco e o município empresta para o Banco do Brasil. Se dá o luxo de emprestar para a Associação Atlética do Banco do Brasil, para a Ásia, Clube dos Japoneses, para o AIA, 200 mil para o AIA, 200 mil para o AIA, para o Clube de Rodeios, particular, que visa lucro particular, que não tem benefício nenhum e que não se compara com as entidades que os senhores representam na cidade de Araçatuba, que presta efetivo serviço aos deficientes físicos, aos cegos, a uma série de outros, aí como Ritinha Prades, a PAI, o Ar, a Vida, enfim. Mas o CONFAS vai atender. Fora do CONFAS, o que os vereadores estão fazendo simplesmente é fazendo que os senhores passem por idiotas, verdadeiros idiotas. Enganando a população que pensa que vai receber esse dinheiro. Não façam despesas. O expedito lá da DEFA não faz despesa para gastar os 47 mil, não. Não faz, não. Porque não vem. Assim como não vieram as verbas deste orçamento, deste ano em curso, para as escolinhas de futebol. Os vereadores fizeram média, foram lá receber o voto. Então, emenda um orçamento, sim. Mas fazer a manipulação do orçamento não. Nós não podemos mais tratar o orçamento dessa forma como vemos sendo tratado na cidade de Araçatuba. Eu gostaria que a partir de hoje, não só na próxima legislatura, não se esperasse pelos próximos vereadores novos, os nove novos que ocuparão novas cadeiras aqui na Câmara, em substituição a nós e outros vereadores, e nem que se esperasse ainda o primeiro de janeiro, para a posse dos novos vereadores, que hoje mesmo essa casa desse uma lição de moralidade, de civismo e de respeito ao dinheiro público, garantindo a verba de 2 milhões para o CONFAS, dos 880 mil para o CONDICA e para as demais entidades sociais que já estão contempladas nos 2 milhões de reais, se prestarem realmente serviço útil à população, se forem sérias de fato, se existirem de fato e se prestarem serviço à comunidade, irão receber a verba através do CONFAS dos 2 milhões. Do CONDICA vão receber também. Que fiquem tranquilos, porque a verba do CONFAS certamente chegará às mãos dos senhores. Mas se houver critério correto, justo, honesto, decente, moral, mas não esse desvio de finalidade politiqueira, eleitoreira e lamentavelmente desonesta com os senhores que representam entidades. As entidades estão contempladas na emenda de 2 milhões de reais para o CONFAS. O resto é pura enganação e lamentavelmente a gente tem que fazer esse tipo de pronunciamento. Melhor que a Câmara de Araçatuba não tivesse nem os anões do orçamento, nem os gigantes no orçamento, e tivesse, isto sim, uma preocupação maior com os destinos dessa cidade, com a aplicação justa e correta das verbas públicas e de uma taxação também justa do IPTU na cidade de Araçatuba, que também está aviltando o bolso do cidadão, do contribuinte na cidade de Araçatuba. Nós gostaríamos que a seriedade, predominasse o ambiente dessa casa e que a seriedade falasse mais alto em nome da decência dos homens públicos, da vida pública na cidade de Araçatuba, e a gente aprovasse as emendas que foram requeridas pela promoção social da nossa cidade, que é do CONDIC e do CONFAS, e as outras fossem rejeitadas, porque as entidades estão contempladas com as duas emendas que destinam nada mais, nada menos do que quase 3 milhões de reais no orçamento de cento e poucos milhões de reais. Se a gente descontar o Departamento de Água e Esgoto, o Certeara e a famigerada UNA, que veio para gastar o nosso dinheiro, e a cada sessão que eu tiver a oportunidade de dizer, vou repetir isso. Hoje deu entrada nessa casa um projeto que pede para a UNA adiantamento de dinheiro
Eles querem ter o direito de uma lei municipal que permite adiantamento de dinheiro para viajar e gastar 12 milhões no ano de 97 com diárias de hotéis. Com diárias de hotéis. Só no orçamento de 450 milhões para o ano que vem e de 600 milhões para esse ano que já foi aprovado. E, infelizmente, tem mais 400 milhões no orçamento. Eu quero que a casa realmente, em nome da seriedade e da decência, rejeite as emendas, entre aspas, sociais e aprove, mantendo a emenda do Confas e do Condica, que realmente resolve o problema na cidade de Araçatuba. Ninguém queria discutir, o projeto está em votação. Com a palavra o vereador Antônio Carneiro da Silveira, do PSDB. Senhor presidente, demais membros da mesa, companheiros dessa casa, público aqui presente, ouvintes da Rádio Difusora. A carapuça não me serviu. Então, estou aqui nessa tribuna para dizer o seguinte. Eu apresentei uma emenda de caráter técnico dentro do orçamento, que propõe diminuir o poder de manobra do Executivo Municipal, onde a gente abaixando o percentual que autoriza o Executivo Municipal a contrair débitos junto aos agentes financeiros, fazendo o chamado empréstimo aro. E a outra emenda nossa diz respeito também a uma diminuição do percentual na autorização do Executivo Municipal a efetuar por decreto as suplementações dentro do orçamento. O que a gente propõe nessa diminuição do percentual de 25% para 15% é apenas para que este Legislativo, essa Câmara, possa continuar a receber do Executivo as autorizações, as solicitações para suplementação por anulação de receitas, ou numa eventualidade até mesmo por excesso de arrecadação, o que nós não acreditamos que aconteça. Então essas emendas foram as que nós apresentamos, são duas emendas técnicas dentro do orçamento, as quais julgamos de grande importância dentro da questão legislativa, para que essa Câmara tenha autonomia e continue fiscalizando os atos do Executivo. Apresentamos uma emenda nas folhas 4, a Sociedade Amigos dos Bairros Jardim América e Lagoa das Flores, por solicitação do João Loyola, que está aqui presente, para que aquela Sociedade Amigo de Bairro possa assumir a administração daquela área de lazer que está lá dentro dos bairros do Jardim América e possa ali evitar que se aglomere naquele lugar exatamente aquela meninada que vai lá para fumar uma maconha, um crack e outras coisas mais. Então a sociedade preocupada com aquela a falta de administração daquela área de lazer do Jardim das Flores, ela solicita alguns recursos para que ela própria possa assumir, então, o comando da administração daquela área onde hoje está sendo palco de encontro de pessoas de forma inconveniente. Apresentamos outra emenda, as folhas 5, que vamos solicitar ao presidente desta casa que a retire, que é
da Escola de Samba União da Zona Norte. Então, estão pedindo a retirada, no momento oportuno, solicitaremos a retirada desta emenda. Então, foram essas emendas que o vereador Carneiro apresentou ao orçamento que hoje está na sua fase de segunda discussão. Era o que nós tínhamos a dizer no momento. Obrigado. Com a palavra, o vereador Clemente Cavazzana. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvinte da Rádio Difusora. Atento também ao orçamento do município de Araçatuba, esse vereador procurou, primeiramente, obedecer os dispositivos da lei que cabe ao CONDICA e o Conselho Municipal de Habitação e Assistência Social à distribuição de verba dentro de um critério de maior necessidade e de real condição de existência dessa entidade. Nós não nos preocupamos porque vemos nessas duas entidades a competência e a dignidade e o saber para distribuir os 2 milhões de reais que serão a elas destinadas para que possa fazer a distribuição de forma gradativa e uma forma necessária. Nós nos preocupamos, sim, em destinar 12 mil reais para a Associação de Protetor aos Animais, porque essa realmente fica afastada da condição do CONDICA, bem como do Concurso Nacional de Araçatuba de Piano, Canto e Música de Câmara. Essas duas verbas que nós destinamos dentro do orçamento de Araçatuba. As demais, obedecendo a lei, obedecendo os critérios, deixamos para o CONDICA e para o Conselho Municipal de Habitação e Assistência Social. Nada mais justo do que esses dois representantes para fazer a entrega das verbas que serão a eles destinadas. Não é justo e está claro que se as duas instituições estão aparelhadas e prontas e em condições para distribuir, que nós o façamos aqui na Câmara de Araçatuba de maneira contrária àqueles dispositivos legais. Agora, eu quero conclamar ao povo de Araçatuba e a essas entidades que aqui se acham. Nós estamos discutindo uma verba de 2 milhões de reais às entidades que necessitam para sua manutenção, dentro de um orçamento que está cobrando IPTU na base de 100%. Só que este orçamento já está totalmente furado, porque estão se dando 70% de desconto no IPTU, quando então vai faltar verba sim para satisfazer as necessidades tão importantes que é das entidades sociais da cidade de Araçatuba. A preocupação desse vereador é neste particular, porque conseguir a verba, aprovar a verba é uma coisa, mas receber a verba é bem outra. Então vejo, que orçamento a cidade de Araçatuba apresenta à sua população? Se vem um orçamento para que a Câmara aprecie, dando ao IPTU determinados valores, e o próprio Executivo depois dá desconto de 70% naquele IPTU, que é a receita básica para satisfazer a necessidade das entidades e das demais condições da cidade de Araçatuba. Lamentavelmente, Araçatuba passa por esses dissabores. Quem estudou o direito administrativo sabe que o orçamento é a peça básica, é a espinha dorsal da comunidade araçatubense. E que orçamento temos na mão, que já vem desfigurado, antes que o exercício entre, traduzindo verba de 1997, seria dele, para a verba do mil, para 1996, de maneira que passa a se dar a ele já um espaço do qual nós temos que acreditar será um orçamento fictício e jamais um orçamento real. Meus senhores e senhores vereadores, povo que estão me ouvindo, essas infantilidades administrativas, estas demagogias que nós estamos vendo nessa nossa querida cidade, deixa-nos, um minutinho, bastante perplexo, porque essa cidade de Araçatuba vive ficticiamente,
Eu quero crer que está na hora da realidade. Eu quero crer que nós deveríamos nos contemplar, deixando a Condica e o Conselho Municipal de Habitação e Assistência Social com a competência necessária que lhe foi dado por lei para fazer a distribuição. E também que esse orçamento não sofresse, antes de começar a viver, o seu óbito mortal, que é frustrá-lo no direito que ele está dando àqueles que precisam. Por não. Eu comungo dessa preocupação de Vossa Excelência, e até mesmo porque essa preocupação é uma preocupação geral, muito embora quem realmente estudou orçamento, quem verificou os percentuais que determinados tipos de desconto vão causar esse orçamento, vai verificar que não é tão grande assim não. O IPTU é uma parcela significativa, mas muito pequena do orçamento de Araçatuba. Isso é preciso que saiba. Quanto que é? É 4% simplesmente. Eu me perguntaria até a Vossa Excelência, que se surpreendeu tanto assim, Vossa Excelência quitou os impostos dos seus imóveis de Araçatuba esse ano de 97 ou não? Isso é um problema de foro íntimo, né? Não, mas eu estou só perguntando, porque Vossa Excelência quererá dar um exemplo. Olha, para um bom legislador, meu amigo Raul, para um bom legislador, 4% é muita coisa. Muito obrigado, excelência. A poupança está pagando 1%. 4%. 30% de 4% é 1,2. Existe uma... Se todos pagarem agora, e como o povo não tem dinheiro realmente, não vai pagar agora e não paga nunca, porque não está conseguindo pagar esse imposto absurdo que foi muito elevado, se pagar tudo agora, 4%. 30% de 4% é 1,2. Existirá, se todos pagarem, uma perda de 2,8%. Os níveis de significância de qualquer estudo científico, e aqui há muitas pessoas que se dedicam a isso, sabem muito bem que abaixo de 3% é considerado por quase unanimidade dos cientistas, tem aqui algumas pessoas pesquisadoras, 3%, abaixo de 3% é insignificante. Eu agradeço sua parte, Raul, senhor. Eu acho que até é importante que se diga para a nossa turma. Aqui, nessa cidade, desde que esteja errado, mas seja insignificante, pode passar. Este é um mal enraizado na cidade de Araçatuba. Eu acho que nós devemos começar pelo 0%, para moralizar, porque esta peça está aqui trazendo esta Câmara para aprová-la de uma maneira e está sendo imposta a sua condição de outra. Eu não quero dizer que a população de Araçatuba não deva pagar o IPTU. Eu até dou um ponto de vista jurídico. Se alguém pagou, pagou bem. Se alguém deu desconto mal, que responda por esse desconto amanhã. Porque o carnê quitado, juridicamente, é assunto liquidado. E se me perguntar se eu paguei, como perguntou o Raul, agora, pessoalmente, paguei parte do meu IPTU. E não fiz mal, porque o Raul devia ter me dito agora. E quem pagou o IPTU em janeiro com 30%, e aqueles que não pagaram estão pagando agora com 70%. Eu pergunto onde está a dignidade do administrador dentro desse fenômeno. Nós incentivamos e premiamos os mal pagadores de Araçatuba. Eu paguei o IPTU com 30% em janeiro. E agora, aqueles que não pagaram em janeiro pagam com 70% no fim do ano. Isso é certo. Isso é ser realmente um grande tributarista. É ter um orçamento digno e confiável, não é? É isso que eu tinha que dizer, meu muito obrigado. E eu lamento ter na minha mão um orçamento que já começa antes de Vossa Excelência. Dá uma parte antes de Vossa Excelência. Tira rápido, faz favor. Eu até me preocupa essa última preocupação de Vossa Excelência. Porque eu fico sem entender. Por exemplo, o padre Antônio Vieira, num dos maiores sermões que ele escreveu, ele disse muito bem o seguinte, todos aqui sabem, não basta que as coisas ditas sejam grandes, se quem as diz não o é. Vossa Excelência pagou seus impostos com 70% de 97% ou não? É preciso que a população saiba. Porque senão como é que ela vai direcionar? Vai direcionar a sua conduta para um vereador da mais alta estirpe que Vossa Excelência é? Se ela não sabe a sua própria conduta para saber se Vossa Excelência mostra com seu exemplo de dignidade aquilo que prega ou não? Eu volto à pergunta, Vossa Excelência pagou? Não paguei. Mal pagador. Não, eu não paguei. Pensa no economista. Não paguei 97. É isso mesmo. Olha, não, mas Vossa Excelência não respondeu. Eu respondi. Mas Vossa Excelência não respondeu ainda se pagou ou não. Na realidade, olha o que acontece em Araçatuba. Vem se discutir um orçamento, pergunta se o vereador pagou o seu imposto. Eu vou pagar. Eu vou pagar o de 96 está
quando ele pago bonitinho, certo? Vossa Excelência pagou de 97 já, ou não? Você deve ter pago 70% de desconto, né, agora? Não, não paguei não. Paguei essa muito é antes. Essa é a realidade. Não, eu paguei com 30%. Não, mas Vossa Excelência, realmente... de 97, Vossa Excelência pagou ou não? É preciso que a população saiba. É problema de foro íntimo, Raul. Não. Foi de foro íntimo. Ah, então... E se eu paguei ou não paguei, eu pergunto. Eu tenho certeza que Vossa Excelência foi mais perto que eu, não pagou em janeiro, pagou agora com 70%. Não, não paguei não. Não paguei agora não. É isso que eu tinha que dizer, senhor presidente. Eu já não respondi, Vossa Excelência não. Eu lamento ter que dizer a Araçatuba, cidade que eu nasci e pretendo aqui ficar, que eu acho que o orçamento é a peça primordial. Os senhores estão aí acreditando neste orçamento. Tomara a Deus... que haja receita para satisfazer as necessidades e que a condica. E o Conselho Municipal possa, através dessa nossa querida também que está aí, a Clarice Norfato, que também pregou essas verbas e entregou a confiabilidade delas nas mãos de vocês. Que haja orçamento, porque este orçamento, 4% não é nada, 1%, 1,2% não é nada. Só que na hora dos senhores precisarem de 1,2%, ou quatro, se hoje não tiverem, os senhores terão um orçamento já praticamente com o óbito determinado e sacrificando toda a coletividade. Meu muito obrigado. Pela ordem, eu formo a comissão pelos vereadores Dr. Clemente Cavazzana, Antônio Carneiro e Tadami Cauata para que faça adentrar o plenário a nossa primeira dama, secretária de Habitação, dona Clarice Andorfato. Pois não. Eu gostaria que o vereador Valério Cambuí assumisse a presidência para que eu pudesse fazer uso da tribuna. Com a palavra, o vereador Antônio Val Costa. Muito boa noite, nobres vereadores, nosso pessoal que ocupa a galeria, ouvintes da Rádio Difusora de Araçatuba. Eu vou ser breve, mas eu gostaria de alertar os senhores o seguinte: política é uma coisa muito gozada. Eu, às vezes, até deixo de falar. E procuro ficar, porque eu olho tudo assim, como se fosse uma mera peça de ficção. Mas às vezes a gente não extravasa. O doutor Clemente, quando falou aqui, tomara que cumpra tudo isso daqui, que não vai ter orçamento para cumprir, está na cara, não vai cumprir isso daí. E diria mais, ao vereador cabe fazer o seu papel, tentar atender o seu segmento, mas compete ao executivo... e tão somente ao prefeito municipal, no caso a prefeita municipal, liberar as verbas aí, que acredito que não existe também, a verdade é esta, uma sinceridade. Porque se coloca o que tem de verba, se tem uma receita, mas na verdade não é uma receita real. Aí hoje se fala muito, é bonito o movimento da Condica... e todas as assistências sociais, só que não admiro os senhores se votar para essa casa novamente o prefeito vetando. E através do voto secreto, os senhores vereadores também manter o veto e essas verbas que nós perdemos nosso tempo uma, duas vezes, não serem aprovadas por causa de uma vontade do prefeito municipal. E outra coisa também, política é uma coisa muito gozada, gozada no termo mais vulgar. Porque se dança conforme a música. Eu fico apreciando tudo e a gente procura pôr uns valores reais. Mas em hipótese nenhuma é valor real. Por vocês terem uma noção, falou-se na Paulette, que se instalava em Araçatuba, eu estava comentando com o Zé Américo, com o Eduardo, com a Comissão de Finanças aí, e não tinha a rubrica para Paulette. Então não poderia a Paulette fazer o poço. Hipótese nenhuma, já está pondo a firma. Nós lembramos a tema e colocamos... aí, 200 mil reais que não dá, que o posto vai ficar em 1.200, 1.400. Então, na verdade, o prefeito já vai remanejar uma verba para passar e fazer
esse poço aí para Paulette. Mas deixa eu dizer um negócio, senhor. Ele fala, pô, mas estão dando 257 mil para a Associação Esportiva Araçatuba. A prefeita não dá nada, como não deu para vários segmentos aqui. A dona Clarice trabalhou, fez um sítio escola com um esforço próprio, é de se reconhecer isso daí. Na maioria das vezes, assistentes sociais, através de promoções envolvendo a pessoa física. Mas eu vou dizer só uma coisa para vocês. Se colocarem aí um real, está criado. A pessoa dá 1 milhão de cruzeiro, o prefeito, através de rebaixamento. É ou não é, meu caro Boato? Então, tudo que nós vemos aí é uma peça de ficção. Infelizmente é. Se quiser dar os 400 mil reais, dá. Se não quiser, não dá nada. E aquele que tem um real, pode receber 1.500, 1,5 milhão, 2, o que o executivo quiser. Dentro de um rebaixamento. A verdade é essa, não se pasmem, os senhores, depois de tanto esforço, deixar a casa de vocês, em amor ao próximo, em amor a tudo aquilo que é de mais sagrado, as instituições, o trabalho voluntário, se vê mais uma vez decepcionado, porque infelizmente depende exclusivamente do executivo. Eu diria uma coisa também que me deixa até meio estupefato. Eu fiz uma emenda, vou falar, o Carneiro, o Boato, que no começo nós tínhamos muita rixa, depois eu até aprendi a admirar ele. Eu diria o seguinte, ele falou, mas 100 mil para a Mitra Diocesana também é muito, e se eu não desse uma explicação, talvez os vereadores ficassem, mas por quê? Existe um projeto chamado Projeto Vida. Se vocês ligarem a televisão, Rede Vida de televisão, vocês veem aquelas flores, aquelas orações, programa de saúde, todos os programas do sistema educacional. Eu tinha um sonho de ver a Satuba, que tem um canal de televisão para essa finalidade, com essa rede de televisão, até vezes excede um pouco, eu acho até muito, mas eu diria para o senhor, se tivesse posto 10 mil, também viraria 100. Como já está a Mitro também fazendo um movimento para ver se põe por conta própria, às vezes até usa um recurso de 20, 30 mil. É para isso daí, talvez excede um pouquinho, o Boato tem a razão, não vai direito dizer que o executivo está fazendo isso. Mas onde se lê isso daí, eu gostaria só de dar uma explicação ao Boato, aos ouvintes da Rádio Difusora, aos vereadores, que é aquela rede vida de televisão que eu gostaria de ver implantada em Araçatuba. É um sonho meu, mas também se nós não fizermos parte da bancada para uma coisa ou para outra, se o prefeito, o secretário lá, o Silvio Venturoso não for com nossos olhos, ele não dá um centavo e também não tem a rede vida em Araçatuba. É só isso daí, agradecer e dizer aos senhores que vale todo o esforço, nunca é demais lutar. Mas não desanime se nada disso for realizado. Permita uma parte, Excelência. Pois não. A questão, eu acompanhei o pronunciamento de Vossa Excelência, tem toda a razão. E a preocupação, embora a gente tenha generalizado o nosso pronunciamento, a preocupação de alguns vereadores é até técnica, em alguns casos, como o orçamento precisa ser explicado melhor para a população. Quando a gente faz emenda, dá a impressão que a gente está esticando o orçamento e permitindo que o município tenha recursos maiores do que terá se o orçamento for aprovado sem as emendas. Por exemplo, quando o vereador apresenta uma emenda, ele acrescenta verba para uma entidade, mas ele tira de alguma coisa. E eu tive notando, e não fiz essa análise no nosso pronunciamento, de onde sai, que é outra análise que precisa ser feita, porque às vezes a população espera uma obra de saneamento básico e ela não vem porque a emenda do vereador tirou para o time de futebol que ele não quer, ou vai para a igreja que ele não faz parte, porque nem todos numa sociedade comungam com as mesmas coisas, com a mesma filosofia de vida, com a mesma religião. É claro que o católico silencia quando vai 100 mil reais para a Mitra Diocesana, mas ele se arrepia quando vai para a Associação das Assembleias de Deus, e o pastor Bonifácio que o diga, quando vai para o Centro Espírita Caboclo da Paz, Peito de Aço, Birajara Peito de Aço, Caboclo Sete Flechas, deve cá dar um estrimelique até no evangélico depois de sepultado. Até na sepultura os evangélicos tremem. Então eu acho que a população não é uniforme, não é homogênea, e não pode, com o dinheiro do recurso público, contribuir para essas coisas que não são públicas. As entidades, por exemplo, que simplesmente são clubes fechados, clubes particulares, que as pessoas não podem frequentar o clube. Então, por exemplo, tirar do sistema de tratamento de lixo, é complicado saber se Araçatuba não vai precisar do sistema de tratamento de lixo, que é saneamento básico. Tirar, por exemplo, de obras de galerias, que Araçatuba espera. Tirar da Avenida 2 de Dezembro, que aquela população espera. E, de repente, a gente está fazendo uma grande justiça para a população da Avenida 2 de Dezembro, mandando para a entidade lá do Traitu, como é o caso de uma emenda.
Vai mandar para o Traitu do outro lado da cidade, que também espera outro tipo de melhoramento, mas vai tirar de uma região da cidade para transferir para outra. Então é preciso muito critério. Essas emendas eu acho que têm que ser todas rejeitadas, para o bem, inclusive, da cidade de Araçatuba, que já foi contemplada, as suas entidades, as entidades que interessam a população, por um programa muito bem feito, criterioso, que eu tive, inclusive, a satisfação de acompanhar e de analisar antes de tomar essa atitude, esse pronunciamento e essa definição pela aprovação, simplesmente, da emenda que destina a verba pública através de um critério. Muito obrigado pela parte. Eu queria agradecer a todos vocês e o vereador Valério Cambuí, que assumiu a presidência. Com a palavra o vereador Tadano Kawata, até 15 minutos. E convido o nobre presidente para assumir os trabalhos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, estamos nesta noite ocupando a tribuna desta casa para dizer à população de Araçatuba que o vereador que nos antecedeu, o vereador Boato, generalizando as emendas do orçamento de 97, fez alusão a várias emendas e não disse o autor das emendas. Isso é muito ruim para esta casa. Eu acho que a população tem que saber o trabalho de cada vereador, porque generalizar críticas a esta casa não vai levar a esta casa lugar nenhum. Então, a população tem que saber o trabalho de cada vereador. Estamos aqui para dizer das nossas emendas que constarão da pauta de hoje, é que temos a convicção que receberão o voto favorável dos nobres companheiros dessa casa. A primeira emenda foi em benefício da Associação dos Pais dos Autistas de Araçatuba. É uma associação nova, que está gatinhando ainda, mas temos a certeza que está prestando um estimável serviço à população. A Legião da Boa Vontade, Associação de Pais e Amigos dos Pais, a APAE. A construção do segundo ponto-socorro municipal, que temos a certeza toda a população de Araçatuba espera. A construção de uma unidade básica, uma UES, no bairro Guanabara Pedro Perri. A iluminação da rua Honório de Oliveira Camargo, que faz a ligação Pedro Perri e o Taitu. A construção de uma UBS no bairro Traitu. E também a ampliação de berçário nas nossas EMEIs. Todos nós sabemos que a ampliação dos berçários é fundamental para que o município possa ampliar o atendimento à população nos berçários. E também fizemos uma emenda a CAUE, Centro de Assistência Odontológica aos Excepcionais, que é mantido pela FOA, e que este centro é uma referência no Brasil do atendimento dado aos excepcionais. Então, estamos nessa oportunidade esclarecendo e também dizendo à população da Satubense que este vereador está propondo emendas de caráter social e também emendas, acima de tudo, que possa melhorar a condição de vida do povo araçatubense. É o que costumo dizer, senhor presidente, senhores vereadores. Ninguém mais inscrito para fazer uso da palavra, pois não. Só pela ordem, para esclarecimento. Inclusive, o vereador Tadami Kawata fez menção a algumas entidades. Elas, todas as entidades que foram citadas, elas fazem parte das ações sociais e comunitárias que nós recebemos e que estão inscritas já dentro de um estudo da Secretaria de Habitação e Promoção Social, que nós citamos no nosso pronunciamento, inclusive citando o trabalho da nossa secretária,
Clarice Andorfato, e elas todas estão enquadradas, com, inclusive com o número de pessoas que elas atendem, para receber a verba do Comas. Eu queria até fazer uma retificação, porque eu estava pronunciando Confas, e Confas é outra coisa. Agora, por outro lado, tirar a verba da canalização de córregos, tirar a córregos e tirar verba de saneamento básico para, por exemplo, contemplar o Centro Espírita de Umbanda, Caboclo, Ubirajara, Peito de Aço, desculpem, mas vá tomar banho, né? Tá bom. Eu queria só uma nota a critério de esclarecimento também. Talvez o vereador Tadão Mikawata tenha a mesma convicção de que eu. Eu, embora a dona Clarice esteja aí, eu diria para você que existe uma enorme probabilidade do prefeito municipal rejeitar esse valor aí e vetar a emenda. Talvez cuidando disso daí, saiu pela tangente que eu ouvi realmente que ele falou que era muita verba para as entidades. Então, talvez desmerecendo o rito, mas fica aí a palavra do vereador Luiz Antônio Boato. Ninguém querendo discutir, portanto, mas o projeto já está em votação. Em votação, a emenda número 1. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda número 2. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda número 3. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda número 4. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao secretário Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para a votação da emenda número 4. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Campané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Ausente. Hélio Correia. Ausente. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Tadão Mikawata. Sim. Teucli Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Emenda número 5. Pela ordem, o vereador Antônio Carneiro. Senhor presidente, eu solicito a retirada desta emenda. Portanto, o vereador Antônio Carneiro da Silveira solicita a retirada da emenda de número 5. Em votação, a emenda de número 6. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Campané. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Ausente, Hélio Correia. Ausente, Joaquim Pereira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Nili Queda. Ausente, Pedro Martinez de Souza. Não. Não. Raul Silva. Ausente, Tadão Mikawata. Sim, Teucli Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 votos sim, 1, 2, 3, 4 não, senhor presidente. Aprovado por 8 votos. Emenda número 7, eu solicito a retirada, haja visto também que está no sistema aí assistencial. Emenda número 8. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Melhor, solicito ao vereador, aprovado, né? Emenda número 9, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Emenda número 10, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Emenda número 11, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovados. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cavané. Não. Clemente Cavazana.
Sim, Eduardo Pinheiro Lóis. Ausente, Hélio Correa. Ausente, Joaquim Pereira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim. Nilo Iqueda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata. Sim, Teucro Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 votos sim. 1, 2, 3 votos não, senhor presidente. Aprovado por 8 votos. Emenda número 12. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovados. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pedro Lóis. Ausente, Hélio Correa. Ausente, Joaquim Pedro de Castilho. Não, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Nili Queda. Ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Tadami Kawata. Sim, Teucro Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 votos sim. 1, 2, 3, 4 não, senhor presidente. Aprovado por 8 a 4. Emenda número 13, vereador, melhor. Emenda número 13, os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Emenda número 14, os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cambaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Ausente. Hélio Correa. Ausente. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Sim. Teucro Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim. 1, 2, não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Emenda de número 15. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pedro Lóis. Ausente, Hélio Correa. Ausente, Joaquim Pedro de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente, Tadami Kawata. Sim. Teucro Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Ausente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim, 2 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 16. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal, conforme requerimento verbal de Aimoré Chiquito Ortega, para verificação da votação da reforma da cadeia pública de Araçatuba. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabané. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lóis. Ausente, Hélio Correa. Ausente, Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata. Não. Teucro Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, ausente. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5 não, senhor presidente. Aprovado por 7 votos. Emenda número 17. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Agora, 17. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação de votação conforme requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito Ortega. Aimoré Chiquito Ortega, não. Antônio Carneiro da Silveira, não. Arlindo Mariano de Araújo Filho, não. Bonifácio Cabaner, não. Clemente Cavazzano, não. Eduardo Pedro Lois, ausente. Hélio Corrêa, ausente. Joaquim Pereira de Castilho, não. José Américo do Nascimento, não. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato, não. Mário Mardegan, não. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza, não. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata, não. Teuclim Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram não. 1, 2, votaram sim, senhor presidente. 11 a 2. O vereador Hélio Corrêa quer retificar para sim a votação. Informatização da Delegacia Regional de Polícia. 11 a 3. Fica rejeitada por 11 votos a 3. Em votação, a emenda de número 18. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega, não. Antônio Carneiro da Silveira, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, não. Bonifácio Cabaner, não. Clemente Cavazzano, não. Eduardo Pedro Lois, ausente. Hélio Corrêa, sim. Joaquim Pereira de Castilho, sim. José Américo do Nascimento, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato, não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza, sim. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata, sim. Teuclim Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vereadores votaram sim. 1, 2 votaram não, senhor presidente. Peraí, tá errado sim. 4 não. 1, 2, 3, 4, 5 não, tá certo. Aprovado por 9 votos. Em votação, a emenda de número 19. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Mário Mardegan, que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega, não. Antônio Carneiro da Silveira, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Bonifácio Cabaner, sim. Clemente Cavazzano, sim. Eduardo Pedro Lois, ausente. Hélio Corrêa, sim. Joaquim Bento de Castilho, não. José Américo do Nascimento, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato, não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza, sim. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata, sim. Teuclim Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí, sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 11 votos. Em votação, a emenda de número 20. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao vereador Mário Mardegan, a pedido de Luiz Antônio Boato, que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega, não. Antônio Carneiro da Silveira, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Bonifácio Cabaner, sim. Clemente Cavazzano, sim. Eduardo Pedro Lois, ausente. Hélio Corrêa, sim. Joaquim Pedro de Castilho, não. José Américo do Nascimento, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Luiz Antônio Boato,
Não. Mário Maregan, sim. Niliqueda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Adame Kawata. Sim. Tem o Clima Narelli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 11 votos. Em votação, a emenda de número 21. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário a verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Piero Lois. Ausente. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Não. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Maregan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Adame Kawata. Sim. Teu Clima Narelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 11 votos. Em votação, emenda de número 22. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda o chamado nominal para verificação de votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinheiro Lois. Ausente. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Maregan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Raul Silva. Ausente. Adame Kawata. Sim. Teuclim Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5 não, senhor presidente. Aprovado por 9 votos. E a emenda 23 eu gostaria de retirar, pois está também, tem uma emenda do vereador Hélio Correia, além de estar também no consenso lá das entidades. Portanto, fica retirada a emenda de número 23. Emenda número 24. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabaner. Sim. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pinheiro Lois. Ausente. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Maregan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Me abstém de votar. Se abstém de votar. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Não. Teuclim Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 não e uma abstenção, senhor presidente. Aprovado por 7 votos. Em votação, emenda de folhas número 20, melhor, emenda de número 25. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaré. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Piero Lois. Ausente. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Maregan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Sim. Teuclim Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente.
aprovado por 12 votos. Em votação, a emenda de número 26, os que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicita o Mário Mardegã a chamada nominal para votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Maria de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaré. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pino Lois. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Verde de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Ausente. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan, sim. Niliqueda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Sim. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Sim. Teucli Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 vereadores votaram sim, 2 não, senhor presidente. Aprovado por 11 votos. Em votação, emenda de número 27. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao secretário a verificação de votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Maria de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabané. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pino Lois. Ausente. Hélio Correa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Ausente. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Sim. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Sim. Teucli Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim, 3 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 28. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 29. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 30. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para a votação de número 30, Instituto para Cegos Santa Luzia. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pino Lois. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan, sim, Niliqueda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva, ausente, Tadami Kawata. Sim, Teucli Manarelli Filho, ausente, Valério Cambuí. Sim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim, 2 não, senhor presidente. 12. Aprovado por 12 votos. Em votação, emenda de número 31. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabané. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pino Lois, ausente, Hélio Correa. Sim, Joaquim Pereira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Niliqueda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Adame Kawata. Não, Teucli Manarelli Filho, ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vereadores votaram não, senhor presidente. Sim. Antônio Edivaldo Costa? Sim. 8 a 7, então. Em votação, a emenda de número 32. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito ao secretário que proceda a chamada nominal para a verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabané. Não. Clemente Cavazana. Não. Hélio Correa.
Eduardo Pirlois, ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata. Não. Teoclima Nariane Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores votaram não, senhor presidente. Fica rejeitada a emenda de número 32. Em votação, a emenda de número 33. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao secretário Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Emenda 33. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gambaner. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pedro Lois. Ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Não. José Américo do Nascimento. Não. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata. Não. Teoclima Nariane Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 votos. 10 vereadores votaram não, senhor presidente. Rejeitada por 10 votos. Emenda de número 34. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pedro Lois. Ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Não. Raul Silva. Ausente. Adame Kawata. Não. Teoclima Nariane Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 não, senhor presidente. Rejeitado por 8 votos. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Sim. Raul Silva. Ausente. Adame Kawata. Sim. Teoclima Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5 não, senhor presidente. Aprovado por 9 votos. Em votação, a emenda de número 36. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Emenda 36. Industrial Esporte Clube. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabaner. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pedro Lois. Ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Não. Raul Silva. Ausente. Tadami Kawata. Não. Teoclima Nareli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 não, senhor presidente. Rejeitada por 8 votos. Em votação, a emenda de número 37. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pedro Lois. Ausente, Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato.
Não. Mário Maregan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez e Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Tadami Kawata. Sim. Teucli Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 4 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 38. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao vereador Mário Mardegan que proceda a chamada nominal, conforme requerimento verbal do vereador Luiz Antônio Boato e Aimoreste Quito Ortega. Aimoreste Quito Ortega? Não. Antônio Carneiro da Silveira? Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho? Sim. Bonifácio Cambané? Não. Clemente Cavazana? Sim. Eduardo Perulóis? Ausente. Hélio Correa? Sim. Joaquim Bento de Castilho? Sim. José Américo de Nascimento? Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho? Sim. Luiz Antônio Boato? Não. Mário Maregan? Sim. Nili Queda? Ausente. Pedro Martinez de Souza? Não. Não. Raul Silva? Ausente. Tadami Kawata? Sim. Teucli Manarelli Filho? Ausente. Valério Cambuí? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 4 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 39, vereador Joaquim Pereira de Castilho, Asilo São Vicente de Paula. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. A pedido do vereador Luiz Antônio Boato, o requerimento verbal para verificação de votação. Aimoreste Quito Ortega? Sim. Antônio Carneiro da Silveira? Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho? Sim. Bonifácio Cabané? Sim. Clemente Cavazana? Sim. Eduardo Perulóis? Ausente. Hélio Correa? Sim. Joaquim Bento de Castilho? Sim. José Américo do Nascimento? Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho? Sim. Luiz Antônio Boato? Não. Mário Maregan? Sim. Nili Queda? Ausente. Pedro Martinez de Souza? Sim. Raul Silva? Ausente. Tadami Kawata? Sim. Teucli Manarelli Filho? Ausente. Valério Cambuí? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vereadores votaram sim ou não, senhor presidente? Aprovado por 13 votos. Em votação, emenda de número 40. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito a verificação de votação conforme requerimento verbal do vereador Luiz Antônio Boata. E Arlindo Mariano de Araújo Filho. E Arlindo Mariano. Aimoreste Quito Ortega? Não. Antônio Carneiro da Silveira? Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho? Não. Bonifácio Cabané? Sim. Eduardo Clemente Cavazana? Sim. Eduardo Perulóis? Ausente. Hélio Correa? Sim. Joaquim Bento de Castilho? Não. José Américo de Nascimento? Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho? Sim. Luiz Antônio Boato? Não. Mário Mardegan? Sim. Nili Queda? Ausente. Pedro Martinez de Souza? Não. Raul Silva? Ausente. Tadami Kawata? Não. Teucli Manarelli Filho? Ausente. Valério Cambuí? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vereadores votaram não. Seu presidente vota. Sim. Sim. Em votação, emenda de número 41. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 42. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 43. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito verificação de votação. Emenda número 43. Aimoreste Quito Ortega? Não. Antônio Carneiro da Silveira? Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho? Sim. Bonifácio Cambané? Sim. Clemente Cavazana? Sim. Eduardo Perulóis? Ausente. Hélio Correa? Sim. Joaquim Bento de Castilho? Sim. José Américo do Nascimento? Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho? Sim. Luiz Antônio Boato? Não. Mário Mardegan? Sim. Nili Queda? Ausente. Pedro Martinez de Souza? Sim. Raul Silva? Ausente. Tadami Kawata? Sim. Teucli Manarelli Filho? Ausente. Valério Cambuí? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente. Aprovado por 12 votos. Em votação, emenda de número 44. Os que forem favoráveis permaneçam como estão.
Aprovado. Em votação, emenda de número 45, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 46, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 47, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 48, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 49, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito, senhor secretário, que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cavané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Velho de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente Adame Cauata. Sim. Teuclim Manarelli Filho. Ausente Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente. Aprovado por 12 votos. Em votação, emenda de número 50, os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação de votação conforme o requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Breno de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente Tadami Cauata. Não. Teuclim Manarelli Filho. Ausente Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10 vereadores votaram sim e 4 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, emenda de número 51. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 52. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 53. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 54. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 55. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 56. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 57. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito a chamada nominal conforme requerimento verbal dos vereadores Luiz Antônio Boato e Aimoré Chiquito. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Pedro de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente Tadami Cauata. Sim. Teuclim Manarelli Filho. Ausente Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente. Aprovado por 12 votos. Em votação, emenda de número 58, os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, emenda de número 59, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de número 60, os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovados. Solicito a chamada nominal conforme requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito e Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabané. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Benedito de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Tadami Cauata. Sim. Teuclim Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não. Senhor presidente. Aprovado por 12 votos. Em votação, emenda de número 60... E 1. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado.
Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação de votação, conforme o requerimento verbal do Luiz Antônio Boato e do Arlindo Mariano. Aimoreste Guito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabaner. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Corrêa. Não. Joaquim Beira de Castilho. Não. José Américo do Nascimento. Não. Lucas Barbosa Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan, sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Raul Silva, ausente. Adame Cauata. Não. Teoclima Nareli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 não, senhor presidente. Rejeitada por 11 votos. Em votação, a emenda de número 62. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. Em votação, a emenda de número 63. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. Solicita a pedido do vereador Luiz Antônio Boato a verificação de votação, que é destina a verba 12 mil à Associação do Pais dos Autistas de Araçatuba. Emenda número 63. Aimoré Chiquito Ortega. Sim. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cavaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Adame Cauata. Sim. Teoclima Nareli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vereadores votaram sim ou não, senhor presidente? Aprovado por 13 votos. Em votação, emenda de número 64. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito a chamada nominal para verificação de votação, conforme requerimento verbal de Arlindo, melhor, desculpa, Aimoré Chiquito e Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Gabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis, ausente. Hélio Corrêa. Não. Joaquim Beira de Castilho. Não. José Américo do Nascimento. Não. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Não. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Raul Silva, ausente. Tadami Cauata. Sim. Teoclima Nareli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram não, senhor presidente. Rejeitado por 10 votos. Em votação, emenda 65. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cavaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente. Adame Cauata. Sim. Teoclima Nareli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim e 2 não, senhor presidente. Aprovado por 12 votos. Em votação, a emenda de número 66. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Em votação, a emenda de número 67. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Em votação, a emenda de número 68. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Em votação, a emenda de número 69. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Em votação, a emenda de número 70. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal da emenda número 70, que é 20 mil ao Centro de Assistência Odontológica aos Excepcionais. Emenda de número 70. Aimoré Chiquito Ortega. Sim. Antônio Carneiro da Silveira.
Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Penulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Pereira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Niliqueda. Ausente Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente Adame Cauata. Sim. Teuclio Manarelli Filho. Ausente Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vereadores votaram sim e um não, senhor presidente. Aprovado por 13 votos. Em votação, a emenda de número 71. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a emenda de 72. Os vereadores que forem favorável permaneça como estão. Aprovada. Em votação, a emenda de 7.3. As vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação de votação conforme solicitação, requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito e Luiz Antônio Boato para a emenda 7.3. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim, Eduardo Pedro Lois. Ausente, Hélio Correa. Sim, Joaquim Pereira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Niliqueda. Ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Adame Cauata. Sim, Teuclio Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 13 votos. Em votação, emenda número 74. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário a verificação de votação conforme o requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito e do Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Niliqueda. Ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Adame Cauata. Sim, Teuclio Manarelli Filho. Ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 11 votos. Em votação, a emenda 75. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito chamada nominal para verificação de votação conforme requerimento verbal do vereador Arlindo Mariano e Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. José Joaquim Beira de Castilho. Não. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Niliqueda. Ausente. Pedro Martinez de Souza. Não. Não. Raul Silva. Ausente. Adame Cauata. Sim. Teuclio Manarelli Filho. Ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 vereadores votaram sim, 1, 2, 3, 4, 5, 6 não, senhor presidente. Aprovado por 8 votos. Em votação, emenda 76. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Solicito ao secretário a verificação de votação conforme requerimento verbal do vereador Aimoré Chiquito e Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não, Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim, Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Correa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Niliqueda. Ausente Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva. Ausente Adame Cauata. Ausente Teuclio Manarelli Filho. Ausente Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, não, senhor presidente. 10,
A 3. Não, Tadami não. Tadami. 10 a 3. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 77. Os vereadores que foram favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação conforme requerimento verbal de Aimoré Chiquito, Arlindo Mariano e Luiz Antônio Boato. Aimoré Chiquito Ortega. Não, Antônio Carneiro da Silveira. Sim, Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não, Bonifácio Cabaner. Sim, Clemente Cavazana. Sim, Eduardo Perulóis, ausente Hélio Corrêa. Sim, Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan, sim, Nili Queda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva, ausente, Adame Cauata. Ausente, Teucro Imanuel Filho. Ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim, 3 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, emenda número 78. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicita a verificação de votação conforme o requerimento verbais do vereador Luiz Antônio Boato, Arlindo Mariano e Aimoré Chiquito Ortega. Aimoré Chiquito Ortega. Não, Antônio Carneiro da Silveira. Sim, Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não, Bonifácio Gabaner. Sim, Clemente Cavazana. Sim, Eduardo Pinheiro Lóis, ausente Hélio Corrêa. Sim, Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Nili Queda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva, ausente, Adame Cauata. Ausente, Teucro Imanuel Filho, ausente, Valério Cambuí. Sim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 79. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário Mário Mardegan que proceda a chamada nominal para verificação da votação. Conforme requerimento verbal dos vereadores Aimoré Chiquito, Arlindo Mariano e Luiz Antônio Boato. Pode fazer nas costas aqui? É? Eu faço no meio ali, ó. Ah, entendi. Tem assim um... E o peito de arroz, não? Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim, Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não, Bonifácio Gabaner. Sim, Clemente Cavazana. Sim, Eduardo Perulóis. Ausente Hélio Corrêa. Sim, Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Nili Queda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Adame Cauata. Ausente, Teucro Imanuel Filho. Ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim, 3 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Emenda de número 80. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Vereador Luiz Antônio Boato e Aimoré Chiquito solicitam verbalmente a verificação da votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pino Lóis, ausente Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo do Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Mardegan. Sim, Nili Queda, ausente, Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva. Ausente, Adame Cauata. Ausente, Teucro Imanuel Filho. Ausente, Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. Aprovado por 10 votos. Em votação, a emenda de número 81. Os que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Solicita a verificação de votação conforme requerimento verbal do vereador Luiz Antônio Boato e Aimoré Chiquito. Aimoré Chiquito Ortega. Não, Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner.
Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinho Lois, ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Meira de Castilho. Não. José Américo de Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Adame Cauato. Ausente. Teucro Manoel Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5 não, senhor presidente. 8. Aprovado por 8 votos. Em votação, a emenda de número 82. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Melhor, o vereador Valério Cambuí solicita a retirada da emenda 82. Já tem. Em votação, a emenda 83. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Vereador Aimoré Chiquito e Luiz Antônio Boato solicitam verificação de votação. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinho Lois, ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim. José Américo de Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Maregan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Adame Cauata, ausente. Teucro Manarelli Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, não, senhor presidente. 9 a 4. Aprovado por 9 votos. Em votação, emenda de número 84. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicita verificação verbal o vereador Aimoré Chiquito. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Não. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Não. Clemente Cavazana. Não. Eduardo Pinho Lois, ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Beira de Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Adame Cauata, ausente. Teucro Manoel Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores votaram sim. 1, 2, 3, 4, 5 não, senhor presidente. Aprovado por 8 votos. Em votação, a emenda de número 85. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada nominal para verificação de votação da emenda de construção de um poço profundo com estação de resfriamento junto à ET, produtos alimentícios. Aimoré Chiquito Ortega. Sim. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Bonifácio Cabaner. Sim. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinho Lois, ausente. Hélio Corrêa. Sim. Joaquim Verde Castilho. Sim. José Américo do Nascimento. Sim. Lucas Barbosa da Silva Filho. Joaquim. Sim. Luiz Antônio Boato. Não. Mário Mardegan. Sim. Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim. Raul Silva, ausente. Adame Cauata, ausente. Teucro Manoel Filho, ausente. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vereadores votaram sim ou não, senhor presidente? Aprovado por 12 votos. Eu gostaria, antes de encerrar, solicitar o comparecimento dos senhores vereadores amanhã às 8h30. Senhor presidente, pela ordem. Votação em Globo, que ficou faltando. Você da comissão. Solicito dos senhores vereadores, os vereadores, colocamos em votação o projeto em Globo com as emendas aprovadas. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Consultamos o plenário da dispensa da redação final. O projeto, os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que proceda à chamada nominal para verificação do projeto em Globo. Com as emendas. Aimoré Chiquito Ortega. Não. Antônio Carneiro da Silveira. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Bonifácio Cabaner. Ausente. Clemente Cavazana. Sim. Eduardo Pinho Lois, ausente. Hélio Corrêa.
Sim, Joaquim Beira de Castilho. Sim, José Américo de Nascimento. Sim, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, Luiz Antônio Boato. Não, Mário Maregan. Sim, Nili Queda, ausente. Pedro Martinez de Souza. Sim, Raul Silva, ausente. Adame Cauata. Sim, Teoclima Narelli Filho, ausente. Valério Cambuí. Valério Cambuí. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vereadores votaram sim e 3 não, senhor presidente. 10. Aprovado por, 10, por 11 votos a 3. Senhor presidente, o pastor Bonifácio Campanelli também votou sim. 11 a 3. 11 a 3. Eu gostaria de convidar os senhores vereadores para que levasse como brinde dessa última sessão é uma agenda que tem praticamente ao pé da árvore aqui à minha esquerda. Todos os vereadores. Gostaria de comunicar que amanhã, às 8h30 da manhã, o doutor Hermínio Zonta receberá informalmente o título de cidadão arcetumense. Nós gostaríamos da presença de todos. Também, às 20 horas, o vereador Antônio Carneiro da Silveira presidirá a sessão que vai promulgar a lei orgânica do município de Araçatuba. Então, amanhã às 8h30, título de cidadão araçatubense, 8h30 da manhã. E às 20 horas da noite, a presença de todos os vereadores também para a sessão da promulgação da lei orgânica do município de Araçatuba.